Agora fodeu. Vai subir, né? Sobe muito rápido. Sobe muito rápido. Se eu soubesse, eu tinha pulado. 4 checkpoints só. Já foi todo o meu dinheiro. Bom, agora não tem problema. Agora a gente... Só o que me interessa. Ah! Só o que me interessa. Não importa. Isso é um mero...